gonna need a <laughs> Bom dia, boa tarde, boa noite, YouTube, Spotify, você está aterrizando em mais um MarraCast, um podcast da Marra Áudio para engenheiros, desenvolvedores, entusiastas, pessoas do áudio, pessoas que não são do áudio, para se inteirarem aí do mundo da eletrônica, do mundo do desenvolvimento, inteligência artificial, publicações, sites, novidades, acompanhem a gente. Bom. É, estamos aqui na onda de calor, né? É, o podcast ele é gravado é, é, e depois ele é veiculado. Hoje nós estamos aqui num dia que os termômetros marcam 38 graus e todos com febre aqui dentro do estúdio. Tá? Não é culpa do estúdio, tá, pessoal? Estúdio Casa da Vó. Aliás, é a hora de falarmos dele. Estúdio Casa da Vó, onde você pode fazer o seu podcast, você pode fazer o seu review de equipamentos, o seu vídeo. É, promocional, o que você quiser gravar aqui, você vem ao estúdio Casa da Avó. É, o Rafa vai te atender bem, o Lê, o pessoal vai super te dar o suporte que você precisa. Então, o que vocês precisarem, venham até nós. Quer dizer, até eles, né? Nós estamos gravando aqui hoje. É, algumas coisas importantes aqui, nós estamos no quinto, sexto podcast, acho, gravado. Umas coisas importantes, tá? De vocês assistirem os podcasts, é. Pessoal, bacana, é, o número de inscritos está subindo, o número de pessoas a pessoa que acompanham o nosso trabalho está aumentando, então, é, alguns avisos. A gente está no LinkedIn também, então, se você é, quer dar uma força para amarrar audio lá no LinkedIn, quer entrar em contato com profissionais que estão em contato com a gente, tá? Por favor, sigam-nos no LinkedIn, conversem com a gente, interajam. Se você tem uma ideia e quer falar para a gente, quer que a gente ponha você em contato com alguém que pode. É, falar sobre a sua ideia, desenvolver alguma coisa, se precisa de alguma ajuda, alguma coisa, conversem com a gente, se você precisa de algum projeto também, pode falar com a gente, a gente desenvolve, e além do LinkedIn, a gente está em todas as redes, então TikTok, é, YouTube, estamos no Spotify, se você quiser ouvir o podcast, estamos no Instagram, estamos no Facebook, Eu admito que o Facebook está um pouco para trás dos demais, mas estamos correndo atrás disso, e agora, em breve, voltaremos. Né? A gente está botando um monte de rios de, de, de cortes, mas voltaremos agora com o conteúdo informativo que a gente faz. São pequenos conteúdos curtinhos quatro slides lá com algum assunto legal, muitas vezes relevante ao áudio, eletrônica digital. A gente bota lá no nosso perfil, irá para o YouTube e o Instagram. Ah, último aviso, pessoal. Vocês vão ver que eu estou fantasiado hoje de, de funcionário número zero, mas também para falar das nossas canecas. É, hoje o podcast agora oficialmente virou um podcast é. de verdade, né? Temos caneca, temos uniforme. Então a gente tá com... agora começando a ficar profissional a coisa agora, aqui. Já era bem bem ah, ambientado, agora, agora tá agora profissionalizando vai, de vez aqui. Boa. E é isso, gente. Fim dos avisos, hoje o podcast vai ser fenomenal. É, vocês devem ter percebido que no podcast do Pedrone, que foi o nosso segundo podcast, ele falou sobre as revistas Saber Eletrônica, sobre o Newton Sebraga, e eu tô com um convidado aqui, super especial, o Renato Paiotti, que trabalhou muito de perto, né, com, com o Newton, que, que hoje tá no Instituto Newton Sebraga. Seja bem-vindo, Renato. Eu que agradeço aí o convite. E é, eu tô contente, né? Um seguidor aqui do seu canal, tô aqui com você agora, é sendo entrevistado. E assim, é... Pra que a gente quebrar o gelo, né? É. É, cara... Dez, entre dez pessoas que eu converso. Eu não sou uma pessoa que viveu com essas revistas. A gente estava conversando fora do, do ar aqui sobre as uhum. revistas. tá Eu peguei a transição do mundo analógico para o mundo digital das revistas. Eu li as revistas de PC que você falou que você trabalhou Sim, nelas. Sim, PC né? e Mas as de eletrônica, eu não, eu não, a hora que eu comecei a aprender a eletrônica, eu não estava... É, tanto vendo revista, tava mais indo pra internet 2001, 2002. Eu sempre fui um cara. Ah, puta, negócio tá digital, quero ver como é que é esse conteúdo no digital. E, e eu não peguei as revistas, mas 10 entre dez pessoas que eu conheço, conhecem a eletrônica no Brasil pelas revistas, pelo trabalho que vocês desenvolveram. E eu queria que você desse um histórico pra gente, cara, de como que você se envolveu com, né, com, a, com a edição desse material, como é que você, né? Falar um pouco sobre você primeiro, pra gente ver como que você acabou entrando nesse mundo super cara, influente do, do, das publicações aí nacionais. Sim, sim. Uh, Newton Sebraga é uma referência, ponto, né? Uhum. Não só ele, como o Beda Marques, que já é falecido, Apolo Fanzeris também, eram pessoas que escreviam para as publicações da época. Imagina um mundo sem internet. E a única forma da gente consumir conteúdo era a banca de jornal, né? Nós íamos lá buscar a revista. E eu comecei, uh, quando eu... Era um pequeno jovem rapaz lá no milênio passado. Eu trabalhava com suporte e manutenção de Telex. Você hum. sabe o que é Telex? Uhum. Então, beleza, aquelas máquinas de escrever antigas que se conectavam via linha telefônica. E lógico, a revista do Newton era o. era a única fonte que nós tínhamos. Era experiências brincadeiras com a eletrônica, uh, o jovem eletrônico, sabe? Eram uhum. projetinhos muito simples que a gente aprendeu a trabalhar com isso. Uh, e o que acontece? Uh, eu comecei a trabalhar isso, mas eu, vi, eu visava. Eu visava o um mundo artístico. Uhum. Por quê? Eu gostava de desenhar histórias em quadrinhos. Então, o que, que acontece? Eu tinha eletrônica como uma profissão e gostaria de ser artista, né? Uhum. Beleza. Quando eu consegui ingressar no colégio, que antigamente existia o colégio técnico, né? Uh, eu fiz técnico de publicidade. Uh, Continuava trabalhando, fazendo manutenção e via as revistas do Nilton. Quando eu entrei na faculdade de educação artística, a minha irmã trabalhava numa das lojas da editora, que a editora tinha várias lojas na Santa Fugênia. Já admirava o Newton naquela época sem ter acesso. que era isso, cara? Só para gente contextualizar. Né? Uh, 90, 90. 1990, nessa virada do, do da década de 80 para 90. Quando chegou em 1993, eu me lembro do ano, uh, eu. A minha irmã falou: pô, tenta tá lá na editora, né? Aí falou: você ah, não gosta de eletrônica, né? O pessoal faz gibi. Eu fui lá, mostrei uh, meus trabalhos de desenho. Uhum. Não era nem eletrônica, hein? Uhum. Meus trabalhos de desenho. Aí o pessoal curtiu, mas falou assim: ó, oh, você vai entrar aqui digitando. Aí tá bom. Na época, o Newton trazia as laudas datilografadas, em pauta. Olha que trabalho. Uh, eu digitava no DOS 3.1. DOS Mandava para a editora Abril, a editora Abril imprimia, porque não existia impressora na época. Tirava um filetinho de texto, aí eu cortava aqueles filetinhos de texto e montava as páginas da revista. Por curiosidade, eu comecei a trabalhar, fazer isso na revista Saber Eletrônica. Hmm. Não fui fazendo gibi, porque faltava gente. E é uma bizarrice, eu vou tocar nesse ponto depois. E o Newton, e desde o primeiro dia, eu e o Newton nós nos engajamos. Vou ser sincero, eu, tinha, eu tive um padrinho gigante lá, que era Newton Sebraga. Aí eu fui fazendo o texto. Como eu conheci a eletrônica, o pessoal, pô, desenha. Você sabe fazer desenho de placa? Eu falei, sei. Comecei a fazer desenho de placa. E aí, com o tempo, eu fui escrevendo tópicos dos artigos do Newton. O que quer dizer isso? A revista, às vezes, o Newton digitava o texto, mandava o projeto, e a página da revista tinha que caber perfeito. Sobrava lá meia página. Aí eu fazia o seguinte, escrevia um texto só complementando aquilo, fazia um desenho. Newton, o que, que você acha? Se o Newton aprovasse, eu colocava. Se o Newton corrigia, a gente não colocava, fazia o ajuste, mandava. Então eu comecei a, a escrever coisas assim e aí fui galgando, galgando até escrever. Uh, em 2010 a editora começou a abrir o bico por causa da internet. Uhum. E aí eu e o, Newton decidi, o Newton decidiu, né? Falou, Renato, o que, que a gente faz com esse material? Eu não vou trabalhar mais, não tem mais dinheiro. Aí ele falou assim: ah, vamos montar um instituto, né? A gente pega tudo que nós fizemos e publicamos. Uhum. Hoje é um dos maiores sites de eletrônica que nós temos no mundo. Não é só no Brasil, é no mundo. E aí o que acontece? Uh, isso uh, juntou uma galera enorme. Hoje não temos uma galera enorme. Por que, que eu falo dos desenhos? Lá tínhamos vários desenhistas. E quando o estagiário entrava, a primeira coisa que a gente mandava era para desenhar uma placa. No dia seguinte, o desenhista, o estagiário, pedia as contas. Porque não é fácil. Para quem desenha placa de circuito impresso, sabe como é doloroso. É, e como para mim já era uma profissão, acabei fazendo. Por coincidência, tempos depois, dentro da editora, eu fui. É, eu tive que fazer gibis também. Uhum. Então eu estava num pé. Enquanto eu fiz faculdade de artes, o pessoal na faculdade... Pedia bom, assim, fazia artes. Uhum. Ah, mas você sabe eletrônica? Então você vai cuidar da iluminação, você vai cuidar do, da transição do palco. Beleza. Quando eu comecei a fazer, aí eu terminei artes, eu fiz é, processamento de dados com ênfase em eletrônica digital. Uhum. Beleza. Só que, como eu sabia artes, o que, que o pessoal pediu para eu fazer? Fazer os manuais, fazer os datasheets, sabe? É... Eu ficava nesses dois mundos. Então, assim, uh, me encaixei, me encaixei, e eu fiquei anos na editora. Partiu meu coração, você sincero, quando a editora fechou, uhum. que teve aquele. a parte judicial e tudo mais, uhum. porque foram anos fazendo saber eletrônica. A saber eletrônica ensinou muitos jovens. Hoje, a maioria dos engenheiros, como você falou, muitos engenheiros uh, aprenderam com as revistinhas. Uhum. Porque só no Brasil tem esse formato que a gente chama de revistinha, que é o quadradinho menor, tá? Até uhum. no gibi. Então, assim, foi assim que eu comecei. Que eu terminei na Editora Saber e como continua até hoje, porém num formato Bem diferente do que as edit Como era a Editora Saber no passado uhum, tá? Uhum. E Assim, eu sei que Existiram mais publicações de eletrônica né? A gente teve um momento No qual existiu, acho que a Saber Deve ter sido a maior publicação eletrônica Que, que a gente teve Mas eu lembro que existiam outras revistas na época Existia uma, uma multiplicidade e aí depois Essas, essas revistas elas foram foram sumindo, foram para a internet, né? E como que foi esse processo de digitalização? Quer dizer, vocês fizeram? Um, um, foi uma decisão? Aparentemente foi uma decisão consciente, não? Vamos fazer isso porque o mercado está mudando. Mas como que vocês definiram como isso ia acontecer? Tá. Existiam outras, principalmente internacionais, a E.D.N, a Elect, li. Circuit é. Sellers. Então a Elector eu encontrava na biblioteca da faculdade uhum. alguns projetos na área que eu me interessava, que era de guitarra, de som, áudio. áudio, né? E aí, a primeira coisa que eu tentei fazer foi um amplificador valvulado. Falei miseravelmente porque <laughs> a, a, na época que eu, é, foi, eu entrei bem no hiato de, desses, desses equipamentos no Brasil, que o Pedrone é. fala, inclusive, no nosso podcast, houve uma ressurgência dos valvulados. Eu me interessei pouco antes da, da, dessa ressurgência, então ninguém na Figueira entendia absolutamente nada do que eu pedia quando eu chegava lá, transformador de não sei o que, de válvula, eu pedia e os caras não tinham para vender. Ou tinha uma loja ali escondida que vendia, mas não é que nem hoje que você, pô, você pega o telefone e liga lá. Sim. Mas a Elector era uma revista que eu lia, que tinha projetos que, que tinham é, alguma conexão com o que eu via. Mas eu não sabia, eu, de fato, eu não sabia que essas revistas existiam quando eu peguei a, a, a transição. transição é. É. No ano 2000 foi a transição. Eu fazia parte da Anatec, que é a Associação dos, é, das Editoras Técnicas, uhum. né? E eu me lembro muito bem quando foi lá por 1998, 99, eu cheguei numa reunião, era um jovenzinho na época uhum. ainda também. E falei: "Gente, vocês estão vindo esse negócio chamado internet, vai acabar com a gente". Uhum. Aí os editores: "Ah, isso aí é só para jogar, isso aí é passageiro". Eu falei: "Gente, não é bem assim". E aí eu fui, eu lembro que eu fui no palco e falei assim: "Olha, como é que as edições vão acabar?". Eu falei: "Gente, olha só, existe a revista de culinária Existem as revistas que falam de games, que na época a gente tinha o um CD e tudo mais. Imagina o seguinte, quanto mais próximo você está dos usuários da internet, essa revista vai morrer primeiro. Ou seja, quando surgiram as primeiras revistas falando de internet... Opa, bati no microfone. Quando existem primeira, as primeiras revistas falando de internet, elas foram a primeira a acabar. Por quê? A partir do momento que você fala uma coisa, que você já dava acesso à internet, você já não tinha muita publicação. Hum. E aí veio games... Eletrônica, sabe? Elas foram morrendo. Eu e o Newton sabíamos já de antemão que o público que mexe com eletrônica seria o primeiro público a pôr o pé na internet. Uhum. Porque, afinal de contas, eletrônica tem tudo a ver. E aí, eu e o Newton, a gente já estava uh, já com uma visão de que precisamos pegar todo o nosso histórico e colocar na internet e sobreviver disso. Uhum. Qual seria o nosso foco? Uh, criar conteúdo para professores. Para que porque hoje o professor no Brasil ele não ganha dinheiro para preparar a aula uhum. ele ganha só para dar aula que é curto então aí como a gente tinha muitos amigos professores ah, vão preparar deixa lá professor baixa e usa e até hoje a gente faz isso todo mês a gente lança kits o projeto justamente para atender o professor porque assim a eletrônica é surreal né uhum. sai só para você ter uma ideia que a gente faz um trabalho com a Mauser a média de 15 a 30 componentes novos por dia eu não consigo ler tanto o datasheet, nem o Newton. Então, assim, é muita coisa que o mercado de eletrônica traz. Produz, né? Produz, é surreal. Aliás, é tá? bem falado. <laughs> o Renato trouxe aqui algumas coisas muito legais da Mauser aqui. Obrigado a Mauser, tá? Por ter cedido esses, esses materiais, né? Serão usados para fazer projetos, né? A reguinha <laughs> aqui com os componentes é muito legal, com os. Os footprints, as ilhas aqui, as coisinhas, muito, muito bacana. Muito obrigado por ter trazido. Ah, é, que é isso. E, cara, você falou em 30 componentes por dia novos entrando no sistema pra, de coisas novas. E como é que vocês fazem, por exemplo, tudo bem, você falou que vocês montam kits, projetos, mas também tem essa, essa pira de você, poxa chegou um componente novo aqui, vamos falar dele. Porque, porque eu acho que eu vi um vídeo do Newton fazendo exatamente isso. Não... Sim, a gente faz, hum. mas assim, não são todos os componentes, é óbvio, hum. mas aqueles que a gente acha que é novidade. Hum. Fala, hum, isso aqui. É para trazer para briga, digamos assim. Uhum. Tanto é uh, que a Mauser ela reúne engenheiros do mundo inteiro quando tem um tema muito polêmico, uhum. né? Então ela consulta tanto eu e o Newton. Fala assim: oh, vocês já ouviram falar disso? Uhum. Aí ó, a gente viu ano passado, no né, retrasado e já debatemos isso. Que nós também temos um podcast, né? Uhum. Assim como vocês, uh, onde nós trazemos essa discussão, Entendi. né? E assim. Uhum. Uh, a gente traz para o mercado brasileiro, primeiro, vale a pena? Uhum. Tem coisa que não vale a pena, tá? Mas se vale a pena, o que, que isso vai mudar? Então, eu acho isso interessante e realmente é difícil. A eletrônica não é como na época das válvulas, que você tinha um lançamento a cada cinco anos. Não é. Uh, surgem coisas e eu vou falar, o mercado chinês agora, meu amigo, <laughs> é surreal. É muita coisa. É muita coisa e eles não abrem para ninguém. Você quer, tu te vira. Tanto é que eu estou aprendendo mandarim uhum. para ver se eu consigo... É, é necessário. É, é necessário, necessário, né? É necessário. É um jeito muito diferente. Eu me envolvi com projetos na China, eu não aprendi mandarim e eu sinto que é uma coisa que falta. Então se você vai, você está aprendendo é uma coisa fantástica, cara. É, é difícil. É, é difícil demais, <laughs> pelo amor de Deus. E, e assim, hoje, assim, eu sei que houve uma, uma fase, você mencionou que houve uma fase de levar esse conteúdo que vocês já haviam publicado de alguma forma para a internet. E a conteúdos novos. Como que foi a etapa de levar esse conteúdo que estava pronto? Quer dizer, era de vocês o conteúdo. E aí a internet, ele foi simplesmente digitalizado, porque eu vi que na, em algumas áreas do site, né? É um site, né? Um instituto, se quiser. Eu não sei se a gente consegue mostrar, Milton Rafa. Miltonsebraga.com.br. Dá para encontrar, Rafa? Tem a mãe aí, cara? Ou não, tá muito nos cortes aí, não dá? Ah, só. Ou a coloca gente, nas descrições, né? É, hein? acho que a gente põe na descrição do vídeo, mas se você encontrar, beleza, velho. A gente vai conversando aqui, se aparecer o site, é legal pro pessoal ver como é que é. Mas assim, eu sei que é um acervo grande de links, né? Mas uhum. tem muita coisa que vocês trouxeram e coisas que vocês agora estão colocando novas. Uhum. E, inclusive colaborações de técnicos, por exemplo, que resolveram um problema. E mandaram, por exemplo, o esquema elétrico, tal. Mas é tudo bastante uniforme. Assim, o esquema não vem um de um jeito, um de outro. Como que vocês trabalham com esses ah, conteúdos? Isso, né? isso, isso é polêmico, eu vou te dizer. Então, por assim, exemplo, você tem o conteúdo antigo, esses é. que vêm de usuário, coisas novas. Como que vocês fazem a curadoria? Então, um... vamos lá. Milton Sebraga é um cara extremamente cuidadoso e metódico. Uhum. Ele tem tudo guardado. Se você entrar na casa dele, a biblioteca dele Newton Sebrae. Oh, é Newton com N -E W. N -E -W é Newton com W, é. Newton. N-E-W, isso. Esse aí? Isso, esse mesmo. Esse aí. Uh, então, ele tem. Uh, só para você ter uma ideia, ele tem uma casa só com livros dele. Entendi. tá? Tanto é que ele tem livro até na China. A Universidade de Pequim utiliza uhum. o livro dele. Caramba, véi. É, eu tenho, tenho uns aí que eu trouxe uh, para mostrar, mas uh, utiliza o livro dele. O Barack Obama elegeu o livro dele pro projeto Steam americano. Caramba. Né? Então, assim, uh, o Newton ele é muito conhecido. Depende do país, tem um projeto. Mas como você falou assim, como é que foi feita a transição? Não, está sendo feita desde 2009. É mesmo? Porque, assim, uh, a gente publica um artigo por dia uhum. e fora os circuitos, né? Então, então se exemplo, você eu... entrar, todo é. dia tem um projeto novo aí. Ah. Hoje, nós estamos com 21 mil projetos instalados. Eu tenho projeto, se eu subir um por dia, eu tenho coisas para cadastrar até 2025, meu Deus, um é, dia. Coisa um antiga. Coisa antiga. Fora os projetos novos que nós eu vou mostrar aí, né? Que é o caso dessa revista aí, né? Uhum. Então, fora os projetos novos uh, que a gente coloca, porque é muita coisa que o Newton produziu, não só é o Newton, uhum. como vários... E assim, uma coisa que eu acho legal, assim como o Pedroni que esteve aqui, né? Uhum. Muito legal o podcast que você fez com ele. Pedrone é de coração, é o é cara do áudio, cara. do valvulado. Mas assim... É, tanto como eu, como o Pedrone, como muitos engenheiros que estão aí nas publicações, como aprendeu com o Newton de forma gratuita, porque foi pago o papel, nós nos sentimos na obrigação de repassar isso aí. Uhum. E o pessoal colabora de coração. Uhum. Eles publicam, tanto é que nós temos lives de quarta e quinta-feira, que o pessoal que vem para a tela são, vou dizer, são filhos do Newton. Entendi. Eles aprenderam com o Newton e eles divulgam, normalmente, e isso é legal, onde nós publicamos. Uh, qual foi a transição que eu acho mais importante que eu tive que adaptar? Lá na Editora Saber, como é que era feito? Uh, vinha uma, um dinheiro dos anunciantes e dos assinantes. Com esse dinheiro, nós pagávamos os articulistas. O Instituto Newton Sebraga é um instituto, ele não, é, uh, não tem fins lucrativos, digamos assim. O que, que eu tive que fazer? Eu criei o Uber das Revistas. Uhum. O que, que é o Uber das Revistas? Eu falei assim pro pessoal que escreve: olha, é o seguinte, você pode. Você vai escrever um artigo, eu te dou espaço, desde que atenda os padrões, uhum. mas eu vou te dar meia página de anúncio. Uhum. Você pode publicar o seu canal ou co colocar qualquer anúncio. Aí o que, que os articulistas fizeram? Os nossos. Foram nas lojas da Santa Efigênia e falaram assim: Olha, eu escrevo e te dou meia página de anúncio, pode ser? Então, por exemplo, as lojas da Santa Efigênia ou pagam em dinheiro. Para o articulista ou paga em componentes, porque o pessoal que desenvolve projetos às vezes precisa de componente. Então eu criei o Uber das Revistas. Entendi. Uh, e ela vive até hoje assim, tá? Aí você fala, onde eu ganho, onde o Instituto paga os custos? Uh, nós vendemos livros, nós temos mais de 160 livros hoje uhum. à venda. Eu uhum. utilizo as publicações para fazer anúncio dos livros. Entendi. Então, a minha parte de editoração, que é o que a gente faz lá, que eu fiz né, desde a década de 90, uhum. eu utilizo para divulgar os livros do Newton. E aí existe a venda, existem livros à venda e livros que são gratuitos também. Uhum. Então, é assim que a gente sobrevive. É Entendi. uma forma... Por isso que eu falo, é o Uber das revistas. Todo uhum. mundo ganha. Sim. Tá? E, e, e aí é uma coisa interessante, porque você tem hoje... Uma resistência barra ressurgência do livro físico, né? A gente tem muito conteúdo virtual. Uhum. Talvez a revista não esteja tão relevante, mas o livro como uma forma de arquivamento, da pessoa pegar, não ter que se conectar à internet, ele continua, de alguma forma, sendo vendido em uma certa quantidade. Existe demanda... É, é... Por esse conteúdo também ser eletrônico? O Livros? livro também ser eletrônico? Sim. Os e-books são é, bem aceitos, uhum. cada vez mais aceitos, tá? Uh, vamos supor que há 10 anos atrás, e-book era 10% da venda do impresso. Uhum. Hoje é o contrário. Uhum. Tá? O impresso é 10% da versão do, que vende-se em e-book. Ah, tipo tá? LP e CD. É, LP e CD não, CD não tem mais, mas tipo LP e MP3. CD, e mídia física e... Mas... Mas uh, isso a gente também trouxe para o Instituto e eu acho que o, o seu público deveria também levar a questionar. Uh, o que, que é a diferença da revista hoje? A revista, ela é um certificador. Uhum. Por quê? Uh, para você autenticar o seu projeto, nós da engenharia não temos costume de fazer publicações em TCC, por exemplo. Uhum. Ou em doutorado, e mestrado. Nós uhum. da engenharia não fazemos. Tanto é, deixa eu abrir umas aspas aqui, o projeto Sirius. Lá tem gente fazendo doutorado de biologia, de física, de química. Uhum. O pessoal da engenharia elétrica, não. Eles estão lá para fazer projeto. Eu falei, gente, por que, que vocês não fazem o seu TCC? Bem, é bem verdade. Eu tive um colaborador que trabalhou comigo numa empresa, que ele foi trabalhar no Sirius. É um engenheiro, ele não fez PHD em nada. Ele, que é até onde eu sei, tá? Eu preciso ver, de trazer ele aqui para conversar. Mas até onde eu sei, ele não fez. engenheiro, não fez PHD em nada. Não publicou. Quer dizer, até onde eu sei. Então, mas é que nós engenheiros, vou colocar me colocar nesse mundo, né? Vamos uhum. colocar nós engenheiros, Nunca nos preocupamos com publicação, mas, mas, eu gostaria de levantar o seguinte: para quando você vai trabalhar numa grande empresa ou se você precisa ser buscado no LinkedIn ou coisa e tal, uma publicação é diferente, tá? Você coloca lá que você tem artigos publicados numa revista de conceito, coloca lá no LinkedIn, aparece. Isso muda o seu perfil? Muda. Uhum. Aí um passo a mais. Você vai palestrar, por exemplo. Ah, o palestrante, o Marra vai fazer uma palestra. Ele é um articulista da revista Tal, Tal, Tal. Tem artigos. Ok, isso é legal. Mas autor de livro? E aí é, autor, autor de livro. Você leva uma medalha no peito gigante. É. tá? É. Você, ganha... você fica rico vendendo livro no Brasil? Não. Não fica. Entendi. Não fica. Uma que engenheiro nenhum fica, né? Porque quando o engenheiro ganha dinheiro, vai comprar plaquinha, né? <risos> <risos> Nunca ganha dinheiro. Mas assim, uh, o livro. Eu costumo dizer que hoje um livro é como se você contratasse. Vamos supor que eu tenho um livro seu, tá? Uhum. Eu tô te contratando como meu consultor. Porque o livro é começo, meio e fim de uma ideia do uma áudio. Sim. Um artigo, não. Um artigo é só aquele detalhe, só aquele projeto. Um podcast é legal porque você ouve ideias. Isso uhum. é muito bacana. O livro talvez não tenha essa pegada de trazer só ideias. Uhum. Então se a gente precisa ter em mente o seguinte. Mídias se complementam. Uhum. tá? Mídias se complementam. Um livro. Nós fizemos um teste, pegamos o, o curso básico do Newton, o primeiro volume, 300 páginas, e fizemos em vídeo. Deu 14 horas de vídeo. É, é muita coisa. coisa. Então, o livro é uma forma barata de armazenar conteúdo extenso. Porém, é legal ter um vídeo para determinados projetos. Sabe? Então, assim, a gente tem que tirar isso da cabeça. Aí ah, eu prefiro essa mídia não, sabe? Cada mídia o seu padrão, tá? é, Essa foi uma coisa que um professor me falou. Eu perguntei: Poxa, o que você acha desse batalha rádio, TV, Netflix? E Ele falou: Cara, eu não tenho nenhum medo de um meio desaparecer, porque sempre que entrou um meio novo, não houve suplantação. A menos que houve que fosse realmente um para um, mas é houve uma suplantação de um meio sobre o outro. Sempre Houve uma coexistência. A audiência ela se dilui. Sim mas há uma coexistência porque o meio novo ele traz um jeito diferente de você consumir conteúdo então o rádio continua aí eu vim para cá ouvindo rádio mas tem gente que ouve o audiobook tem gente que lê o book mesmo tem sim. gente que lê as revistas tem gente que lê dilui o dinheiro né? então menos pessoas vão poder viver daquela atividade mas tem mais meios para as pessoas trabalharem então é isso que você quer dizer né sim eu vou dar um exemplo a Amazon há tempos atrás a Amazon se você quisesse uma, um livro em fita cassete, eles gravavam para você. Caramba, eu sabia disso. Ih, é, lógico, já faz um tempo, né? Mas aí, o que acontece? Aparece ela, você é quer em formato cassete? Fala, meu, cassete? Pra você ter ideia, cassete já faz tempo, né? É. Acho que a Amazon, na época, nem era no Brasil ainda, né? Mas, assim, toda a mídia tem seu público. Eu gosto de e-book. Eu sou um devorador de e-book. Uhum. Prefiro. Tem gente que gosta do impresso. Fala, ah, eu gosto de sentir o cheiro do papel. Sim. Né? Ah, mas, assim, uh, ou podcast... Cê, é, tem público eu sou um amante de podcast é é um motivo pelo qual eu fiz esse porque eu queria <laughs> e não é, para mim é muito assim eu consumia muito livro andando de metrô hoje eu não uso mais metrô porque eu, minha rotina não permite mais que eu use o metrô para o deslocamento que eu faço uhum. mas eu consumia muito livro andando de metrô quando eu parei de andar de metrô eu falei ah preciso preciso consumir conhecimento de alguma forma eu não posso ler no carro para mim não vai dar vai dar certo isso Procurei audiobook na área, não me adaptei com audiobook. Achei estranho. Alguém narrando o conhecimento pra mim. Eu não consigo ver a figura. Tem circuito. É, sei isso é um problema. É difícil. Até, até pro e-book, né? É um desafio. E uhum. eu falei, bom, se eu ouvir uma hora de dois engenheiros conversando, eu posso ser que eu aprenda alguma coisa. E ao não achar <laughs> podcast, eu Pode falei, vixe... Não. Tem um vácuo de, de, de conhecimento aqui. Alguém precisa fazer isso. É por isso que estamos aqui hoje. Show, não. Excelente é por isso que estamos trabalho aqui que você hoje. faz. Então, é, é, é para não, é não perdermos né, a chance de ouvir no carro, ouvir na academia, ouvir onde for e ganhar um conhecimento. Mas eu confesso para você que, de todos os meios que a gente conversou, o livro ainda é um que eu gosto de, de físico. assim. Você coisa. gosta do físico? Eu acho que concretizar um livro, é. foi o que você falou, concretizar um livro... É um esforço grande, né? Porque você tem que desde pensar o que, que você vai abordar, mas tem a editoração do livro, as figuras, ah, as publicação sim, do livro. Para ele virar um impresso, você tem que fazer uma série de etapas e não adianta você falar, ah, vou fazer sozinho. Você tem que ser aceito no meditor, ou, ou ter um meditor, ou ter alguém que publica esse livro para você. Você não pode. Você pode imprimir na sua impressora e vender na faculdade, mas Bom. chegar nesse formato aqui, eu acho que é, um, é uma coroação de uma história que você fez. Acho que o 160 deve ser mais fácil, mas o primeiro que você põe fora da porta ali deve ser, deve ser difícil, né? Ah, sim, é difícil, mas assim. Vou outra, como é que o livro chega até nós no Instituto? Muitas hum. pessoas chegam com o livro a querer lançar um livro. Eu leio o livro. E lá no Instituto nós temos a metodologia Newton Sebraga. Como uhum. é que funciona? É nós, nós, você. Aí você fala, que bagulho é esse, nós, nós, você? <laughs> uh, eu obrigo ao escritor do livro uhum. a abordar tudo como nós. Porque um professor, quando pega um aluno, isso por isso que eu falo metodologia Newton Sebraga, uh, o aluno se, é, se sente mais acalentado, mais seguro quando uhum. fazemos nós. Uhum. Vamos fazer? Nós vamos fazer. O aluno se se, sente-se abraçado. Então, nós vamos pensar, nós vamos fazer. Uhum. A, quando eu falo você, na conclusão do livro, você, o autor, o escritor tem que falar, agora você vai fazer isso, isso, isso. Entendi. E no final do livro, ele tem que. O capítulo 1 um, tem que casar com o capítulo 2. Uhum. Ele não pode ir para frente. E o capítulo 2 tem que referenciar o capítulo 1. Um. Uhum. E isso é capítulo a capítulo. A gente não deixa passar. Hum. Aí os autores ficam assim, pô Renato, deixa de ser chato, eu falei, não é questão de ser chato, vai por mim, o livro é bom assim. Entendi, é uma Sabe aquele livro que você não perde? Fala uhum. assim, eu não quero parar de ler um uhum. livro desse. Uhum. Né? Então é isso, isso que a gente preza no Instituto, porque o Newton adotou essa, esse método. Entendi, né? quer dizer, é, é, isso já responde a minha pergunta sobre o conteúdo vindo das pessoas para o site, quer dizer, vocês têm um... Não vou dizer um crivo, mas um, uma espécie de, de, de harmonização do conteúdo que ajuda a, a, a manter o leitor interessado também. Porque se você... Acho grande... Para mim, a grande vantagem de uma revista, de alguém que tem... Vou falar pedigree, mas é uma palavra ruim de falar. Mas é uma, assim, okay, a, faz a pessoa que tem o pedigree de uma revista é justamente o que a revista faz, a publicação faz, né? Que é, esse conteúdo aqui está no formato que o leitor vai conseguir ler, o conhecimento está acessível. que a internet hoje é isso, até uma massa de de informação, o que, que é bom para mim, né? E a revista ela tem essa essa coisa de pô, isso que a gente está publicando vai estar tá na nossa no nosso impresso aqui, está no formato que que vai fazer bem para o nosso leitor aqui. Acho que isso, essa é a preocupação que parece que vocês têm que que é uma boa para uma publicação na internet hoje. Então vou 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 enumerar dois mundos, tá? Ah. Antes da internet e depois. Como é que fazíamos só para ter uma ideia? A gente fazia reunião de pauta. Uhum. Sentava lá com o Newton, todo mundo e... Putz, o que, que o público vai gostar? O que, que o público não vai gostar? Uhum. E aí vinham os fabricantes de componentes. E, então, era uma era um debate. E essa reunião de pauta acontecia três meses antes da revista sair. Uhum. Porque tem todo esse processo. E aí toca os engenheiros fazer, né? De se debruçar. Meu, era leitura, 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 leitura. Hoje na internet a gente vai atrás do Google. Uhum. O que, que o pessoal está buscando mais na internet? Arduino? Então tá. O que, que o pessoal precisa? Hoje a gente tem uma liberdade enorme das lives. Pessoal, o que, que vocês querem ouvir da gente? Entendi. Então a gente tenta meio que moldar a necessidade que o pessoal procura. Uhum. A internet é muito boa para isso. Mas na época que a gente tinha revista, você tem uma ideia, a gente ia para a banca de jornal, ficava lá anotando, uhum. o pessoal entrava na banca. Olhava, pô, o pessoal pegou muito aquela revista de cor vermelha. Por que será? Uhum. A gente fazia a capa da cor vermelha só porque o pessoal pegava. Ah, você entendeu aí, o estudo entendi, que a gente tinha? Né? Era surreal que a gente pegava. E às vezes vinha muita carta de leitor. Sabe? Uhum. Carta de leitor, o pessoal não sabe essa é sacanagem. <laughs> Mas vinha a gente se baseava muito nisso. E hoje na internet é uma maravilha, vou ser sincero. Porém, hoje tem que ser muito rápido, né? Uhum. Hoje a publicação é muito rápida mesmo. É, você falou de uma coisa interessante aí, quer dizer, é, a gente tem a, a internet é rápida. A gente tem diversas redes sociais diferentes, quer dizer, eu acabei de falar para os nossos né, espectadores que eu tô em tudo que é rede social. E algumas redes precisam de conteúdo diferente umas das outras, né? É, hoje vocês têm esse cuidado, quer dizer, o que, que é para o YouTube, o que, que é para o site? Como é que Sim. vocês complementam isso? Quer dizer, tem, tem o link do projetinho lá no site e aí a, existe a live dele para falar dele ou são coisas complementares, diferentes? Como que funciona isso? Perfeito, boa pergunta. É assim, como funciona? Uh, o Facebook hoje, nós notamos que tem um pessoal acima dos 40. Uhum. tá? Então, o Newton ele coloca, ele está ele encarregado disso, colocar projetos valvulados, uhum. sabe? Projeto que a gente chama de eletrônica raiz. Uh, nós temos também o pessoal da Mecatrônica Jovem, que faz projetos de robótica, tá? É, bela e... revista, por sinal. <laughs> obrigado, é sua, de presente. Muito obrigado. Uh, nós fazemos robótica, mecatrônica, que é voltado para jovens. Onde nós estamos? Estamos no YouTube, no Twitch e uhum. no Instagram. Que quem cuida dessa publicação é o Luiz Henrique. A INCB Eletrônica, que é a revista, é o Antônio Gasparetti. Uhum. Então nós temos pessoas focadas é, nesse ponto. Uhum. Eu sou intermediador dessa turma. Uhum. Como eu gerencio o conteúdo, eu fico nessa pegada doida de cada dia falar com um deles. Entendi. Né? Então eu gero pouco conteúdo. Eu gero mais conteúdo para a Mecatrônica Jovem, porque além disso eu tenho que trabalhar para Mauser, né? Porque não dá para viver só disso, uhum, né? Uhum. Então cada um faz uma, uma, uma parte dentro do instituto. O instituto tem outras pessoas, tem tradutores, uhum. né? Então, assim, cada um é, é, é responsável pelo seu nicho referente uhum. à sua rede social, uhum. que é muito bizarro e não dá para atender todas. Não entendi, dá. Entendi, entendi. É, eu hoje eu replico o mesmo conteúdo em todas, porque é o que os canais normalmente fazem, quando fazem é o que eu faço. Mas, por hum. exemplo, é, quando eu produzo esses conteúdos informativos, eu faço quatro slides sobre um tema. Por exemplo, ah, o que, que é? O próximo tema que eu vou fazer amanhã é o que, que é ground loops, que, que é o loop de terra. Aí eu faço quatro slides e coloco em algumas redes. Então, isso não funciona no YouTube, por exemplo, a menos que o YouTube lance uma ferramenta. Agora, ah, no Instagram funciona muito bem porque tem lá os carrossel de, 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 de conteúdo e é legal porque a pessoa engaja e tal. Então, assim, esse, esse conteúdo, ele vai bem com alguns, algumas redes, mas, por exemplo, o TikTok é um conteúdo que você não vai poder fazer, né? Você só pode por corte de podcast ou fazer algum vídeo, alguma coisa, mas é, eu acho que, assim, as redes, elas... Hoje, elas são. estão tá começando a, a ter o mesmo fenômeno da mídia impressa versus internet. Cada rede tem seu papel e tem que estar em todas. Então, Marad... Eu vou, vou dizer Uma coisa que eu notei, tá? Uhum. Eu vou, vai doer na alma de alguns aí, né? Ah. Mas é o seguinte, quando só tínhamos site, nós tínhamos todo o público que é concentrado na internet no site. Então os sites eram extremamente procurados. Uhum. Ok, veio o Face, veio o YouTube e o pessoal que só gira para cima, uhum. né? O pessoal uhum. que só gira pra cima, que não procura conteúdo, na época que só tinha site, eles só iam no site. Eles giravam para cima no site. Sim. Hoje está diversificado. Hoje, o público que eu tenho no site, eu sei que é aquele público que entra para consumir coisas. Uhum. Então, é aquele público fiel. Os anunciantes, hoje, eu vou te ser sincero, depois de muito bater a cabeça, eles estão vendo isso. Não é número que talvez seja o agressivo. E sim, quem mantém aquilo? Retenção. A retenção. retenção. Então, não adianta nada eu ficar no Instagram, por exemplo, ó, teve um bilhão. De Instagram, de porque. Lógico, um milhão só passou dedão para cima. O que você queria falar ali? Passou batido. É, tem, tem muitos influenciadores, inclusive de eletrônica, que só fazem publi. O cara só faz anúncio de, de coisa o dia inteiro, de o cara é só publi, o dia inteiro. Publi, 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 publi o dia inteiro. E aí, assim, você pergunta: quais projetos essa pessoa Criou. são realmente projetos dessa pessoa? Ao uma coisa que ela está vendendo. Mas acho que isso é uma consequência da internet. Né? Tem gente uhum. que, que, que nasceu para comunicar esse tipo de coisa. Não é uma pessoa que, que vai dividir projeto, dividir experiência. Ela vai dividir novidade. É, um é como se fosse um apresentador de televisão, nesse caso. É né? um cara que está é diferente, acho. É, eu, não, eu não sei explicar esse então, fenômeno. Então, Harold, mas ó, vamos, lá, vamos lá. Só vamos dar um puxar. Nós, no Instituto, não estávamos atrás de visualização. Hum. A gente queria ajudar os professores e vender kit e vender hum. livro esse é o nosso foco Entendi. o problema problema não graças a Deus foi um, é, um avanço uhum. a gente começou a se tornar conhecido o site se tornou conhecido uhum. tá tanto é que abriu os olhos dos gringos lá fora uhum. e eles falaram pô vocês geram conteúdo vocês não geram visualização exato e aí a gente fez é que nem o seu canal você traz conteúdo uhum. tá de 10, vamos supor, vamos, só 10 assistos. Você sabe que 10 querem esse conteúdo. e lá, nem que seja a família do cara que é entrevistado. Estão lá para ver ele e ver o que ele está escrevendo. Ah, mas, né? mas pode, pode acontecer. Deixa eu te falar, contar uma historinha, né? Hum. Minha mãe tinha um salão de cabeleireiro, né? Hum. E quando eu escrevi o primeiro artigo para a revista PC Cia, si, uhum. era o único salão de cabeleireiro que tinha a revista de informática na mesa. <laughs> aí ó, porque aí. minha mãe queria mostrar para todo mundo que o que escrevia. Quem, mas, né? mas ela vai fazer, ela vai obrigar todo mundo que passar lá a <laughs> ver a revista, porque vai vai ver, entendeu? Alguém que não sabia que precisava de alguma coisa que tem lá vai ver, talvez queira alguma coisa que tem na revista lá. Sim. Eu acho que isso aí é, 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 mas é isso, é público interessado, né? É, isso é uma das coisas que me convenceu a é ir pro LinkedIn, por exemplo. LinkedIn é um, apesar da cultura esquisita de algumas pessoas do LinkedIn de mostrar, ah, eu estou fazendo o curso isso. Olha para a experiência. Eu acho que é a ferramenta profissional interessante assim. Sim. Né? Depois sim. De... eu resisti bastante ao LinkedIn, mas hoje eu, eu cedi assim. Eu acabei gostando mais dele do que eu gostava antes. Eu gostava mais das outras redes, tipo Instagram. Porque eu achava que era mais fácil alcançar as pessoas nessas plataformas. O LinkedIn, realmente, o pessoal que engaja tá bastante no LinkedIn. É, algumas perguntas, né? Bora é, lá. <laughs> eu vi uma coisa que eu achei muito legal no, no site de vocês, que é inglês para eletrônica, para engenheiros. Inglês sim, engenheiros é... Cara, como que tá hoje? Eu sei que, assim, boa parte do conteúdo, se não todo o conteúdo, ele é em português. Né, do, Sim, do, do, do site lá, tudo escrito em português, okay. bom português, né, tudo muito claro de ler, bem editorado. Mas hoje muita coisa quando sai sai lá fora. Hoje a, o tempo, né, de, de chegar aqui é pequeno porque tem muita gente interessada que traduz. Mas ainda é uma barreira para o engenheiro não saber inglês ou qual que é a tua tua visão sobre isso? Principalmente tá, né? técnico, né, o inglês técnico. Porque saber inglês é uma coisa, mas o inglês técnico é complicado porque assim quando as coisas foram surgindo no Brasil, quando não tinha internet, uhum. uh, o pessoal traduzia a Deus dará. Era complicado, uhum. né? Então surgiram bizarrices e, e se adotou isso. Existem termos hoje já é, uh, coisas novas ficam em inglês, Bluetooth e assim vai, né? Uhum. Mas antigamente não. O pessoal tinha que traduzir. E se você não traduzisse, ficaria difícil para o público brasileiro hoje. Por quê? o grupo técnico, o técnico brasileiro uh, tem os formados em universidades e tem muita gente que faz na raça sem ter o ensino médio. Uhum. São técnicos que conhecem muito de eletrônica e vou abrir fala assim, nós vai e nós volta, uhum. né? Então, assim, se nós não traduzíssemos, ou se não houvesse essa tradução, seria complicado. Uhum, tá? Uhum. Isso aconteceu até com as histórias em quadrinhos. O Recruta Zero, tinha o Kim Jin, que era assassino nos Estados Unidos, não sim, poderia traduzir assassino. Sim. Então, muita coisa acabou. Na época da década de 70, 80, uhum. era para traduzir. Os filmes, né? Filmes de antigamente, as traduções eram é, bizarras. Mas né? existia. Eu tinha um professor que ele traduziu o Mosfet para Tec Moss que mostra. que é o transistor de efeito de campo quer é. dizer num mundo no qual não haver internet é onde você abrasileirar as coisas traduzir fazer sentido né porque é, a conexão pela linguagem ela é, ela é importante né a pessoa que não entende inglês dá dar os termos né ajuda mas é aquilo. Hoje, se você não sabe inglês, a minha sensação é que você tá ainda se assim, está perdendo um pouco de, de, de um pouco, não muito, né, do, do que é publicado hum. hoje, né? Porque publica esse primeiro em inglês e está às vezes primariamente somente em inglês, né? É, vou um passo além. Mandarim agora. <laughs> e mandarim. E mandarim, mandarim, porque os chineses eles estão produzindo componentes é novos. Componente. Sem ter o aval americano, né? É. Ou o aval europeu. Mas aí é interessante que eu vou emendar isso com uma pergunta que você fez há, há tempos atrás: você fez uma menção sobre os esquemas elétricos. Sim. O esquema elétrico é universal. Sim. Né? Então, você bateu o olho, por mais que existam algumas diferenças, você entende o esquema elétrico. Para uhum. quem conhece, quem aprendeu eletrônica, o básico, né? Sim. Então, assim, pode ser em mandarim, pode ser em chinês, japonês, uhum. né? Tanto é que tem um caso interessante. Uh, uma antiga funcionária da Telesp nos chamou e falou, oh, meu pai faleceu. E ele enterrou todos esses negócios. A gente estava fazendo uma obra no sítio e descobrimos uhum. esses livros enterrados. O que que é? Ela, o pai dela tinha os livros de eletrônica, que era, né, tudo enterrado. pelo A gente só sabia o que era... Pelos esquemas elétricos. Hum. E a gente descobriu que muitos deles eram esquemas militares. Caramba! Como o pai dela fugiu da guerra e era japonês, veio para o Brasil, a ordem que ele tinha que fazer é o quê? Vou enterrar, porque ele poderia ser preso Sumiu, na Segunda Guerra Mundial, né? e aí ela descobriu isso ela entregou para nós eu falei não desculpa nós vamos entregar tudo isso aí para o museu né porque não sim, é nosso sim e aí foi feito mas a gente só descobriu por causa dos diagramas elétricos Entendi. entendeu e aí vocês fizeram isso pelo instituto ou foi uma coisa que você descobriu pelo instituto pelo instituto, pelo que instituto. legal cara nossa isso é baita preservação da várias de, cultura de um outro país né é, Porque o, o o esquema elétrico ele é cultura, de uma certa forma, né? Sim, é uma linguagem. é né? a maneira de pensar da pessoa quando aquela eletrônica era disponível, né? Sim, Porque sim. Em exatamente. 1940, como pensava o projetista? Porque hoje a gente pensa, pô, vou botar. Preciso de um amplificador, vou botar um CI aqui. Ah, Naquela não. época era outra coisa. Não né? precisa muito, vamos hoje falar de ESP32. Ou vamos falar de Arduino. Maravilhoso. Você pega, pega os chineses. Como eles pensam que o passado é na frente e o futuro é atrás, uhum. a pinagem é refletida assim. Gente, aí você sabe. fala mil, aí muita gente pega esses projetos, vão testar no funcionário e já até falo: você comprou da China, não foi? Ah, porque é ruim? Não, não, não. porque é ruim não, é bom. A diferença é que os pinos a são pinagem, trocados. É pensa nisso. Então você pensa de forma diferente. Eu acho legal a forma sim. deles pensarem. Sim. Né? Então assim, o esquema elétrico é como se fossem nossos emojis, né? Você faz legal, sim. né? E, e essa é uma pergunta que eu tenho, pra, eu faço para vários engenheiros isso. É, você falou do Arduino. Daqui a pouco a gente fala do SP32, Eu adoro esse cara, para mim fantástico. Mas o Arduino, Arduino e a Raspberry são, são casos clássicos disso. Qual o papel dessas plataformas, na tua opinião? Assim, talvez não tanto pelos projetinhos, tal, Mas assim, é, qual que, que espaço essas plataformas ocupam hoje, na tua visão, no cenário de engenharia? São são produtos, são ensino, são o quê? Tá, Arduino. Tá, vamos começar com o Arduino. Uh, o Arduino, ele é fantástico. Tá, existem polêmicas sobre Arduino. Mas, assim, imagina o seguinte: nós temos o um mundo dos eletrônicos e nós temos o um mundo de TI. São dois mundos diferentes. Uhum. O Arduino atende um público de TI que quer pôr o pé na eletrônica. Uhum. Vendo isso, muitos professores querendo ensinar robótica, que agora é obrigatório ano que vem, uhum. né? Está empurrando, uh, viram no Arduino uma ferramenta simples porque tem muito conteúdo. Uhum. Tem muito conteúdo na internet. Uh, quando eu vou nos eventos educacionais, e o pessoal vê que eu estou com o livro, é automático. Eles puxam o livro do Arduino e falam assim: uhum. me ensina a mexer, como se fosse Sim. um computador, Sim. né? Sim. <laughs> então, assim, o Arduino é uma ferramenta fantástica. Existem outras melhores ainda. Não sei se eu posso mencionar aqui, pode. mas a pode. Microbit. Só. Tá? A PicoPie, que é da Raspberry, uhum. o a, que você comentou, né a Raspberry, agora tem a PicoPie, a BeagleBone, são várias ferramentas educacionais, uhum. né? cada um no seu parâmetro. Tem a Franzininho, que é brasileira, vale muito a pena. Assim, uhum. uh, ferramentas existem várias. A gente só não tem pessoal gabaritado ou profissional que ensine isso no Brasil, são raros, Entendi. são muito raros. Mas assim, é uma ferramenta que todo mundo deveria abraçar. Ponto. Entendi, uma, uma, as placas de desenvolvimento formatadas para ensino, para, para... Para, exatamente. Agora, com o produto, você acha que a pessoa deveria, por exemplo, fazer o próprio produto, o esquema, o diagrama, ou você acha que ah. dá para entregá-los como produto Sim. também? Então, dá para entregar, dá para entregar. Porém, uh, você não vai pegar uma placa que consome muito, que é uma, vamos colocar uma Arduino. O Arduino tem toda uma plataforma para você gravar, fazer o que você quiser, tem pino sobrando. Para uh, colocar num produto final. Mas dá para aplicar, porque dentro dele é um microcontrolador tranquilo, uhum. né? Dá para fazer? Dá. Re aconselho, se você for mais de dois projetos, não esquece. É melhor você desenvolver sua placa, que você ganha mais tempo uhum. mesmo. Entendeu? É, porque pro, assim, você continua sendo engenheiro, é, projetista responsável. De entender se o seu requisito de fato tolera um arduino, porque o arduino não, não foi projetado para algumas condições. Então, você vai num ambiente ah, fabril, sim. severo, com interferência, com coisas que o arduino não foi projetado para fazer, e você desenvolveu uma placa para você pôr o arduino lá, é pedir para dar problema. Eu Acho uhum. que, é, Essa é uma discussão que eu tive com o Johnny no primeiro podcast, que eu perguntei, cara, eu, isso eu perguntei fora do ar, porque eu sei a posição dele, falei, ah, não sei se. Não você... vai reclamar. É, não sei se você vai querer falar isso no podcast, mas. Quer falar de Arduino, ele... Pô, acho legal como plataforma educacional e excelente como educacional. Agora, como produto, muita gente entrega e eu acho que a pessoa está delegando o papel de engenheiro dela para outra empresa, né? Que ela deveria pensar mais sobre alguns requisitos dela e sim. ver se aquilo realmente cabe no projeto dela. Porque é cômodo, né? Tá lá pronto o CPU, né? Às vezes não dá certo, né? Às <laughs> vezes dá certo, né? E aí você... É, aí a gente entra num, num tema muito delicado que é obsolescência. Uhum. E hoje em dia... Qualquer componente se durar dois anos é muita coisa. Você tem que fazer um projeto baseado num fabricante que te garanta pelo menos uns cinco anos, dependendo Sim. do seu projeto. Sim. Teve, eu conheço um caso, não vou mencionar o nome da empresa para evitar a encrenca, uhum. mas ia sair um microcontrolador super parrudo. Uhum. Os caras foram para a Coreia, fizeram um curso lá, vieram com o produto pronto. A empresa desistiu de fazer, uhum. com produto na, na base ou o prejuízo que a empresa teve. É. Então hoje o mundo o mundo moderno é, tem uma obsolescência muito rápida. É muito rápido. Né? Então assim vale a pena. Então você põe o Arduino vale a pena. Vamos, aí eu queria levar. Apolo 11 meu amigo. Cara eu não entraria naquilo, mas nem que me pagassem. Pois é. Porque a eletrônica daquilo lá, assim qualquer Arduino faria aquilo, né? É que é. <laughs> e os e, caras foram? E foram. É, é, eu acho que é bem por aí. Eu acho que você continua vestindo o chapeuzinho do projetista lá e você você tem a função de entender se aquilo lá vai fazer sentido pro seu projeto ou não. Posso, posso ir mais longe? Colocar? Manda bala. Vamos lá. Um Fusca na minha mão. Um, desculpa. Um Fusca na mão do Ayrton Senna é um carro de corrida. Uhum. Uma Fórmula 1 na minha mão é um carro de passeio. Exatamente. Então, quem opera é que manda. Uhum. Se o cara é bom mesmo, ele faz chover em qualquer lugar. Uhum. Né? Só curiosidade. Mas assim, voltando, Arduino com produto final? Não. Como educacional, tá? Se tiver que fazer um conselho meu. Já vai para placa. Se tiver que deixar escrito, faz sua placa. É, faz, é melhor Se tiver fazer que a placa. Escrito, faz sua plaquinha. É, faz com Arduino, mas no final faça sua placa com o mesmo processador. É, então, é, é, essa é a visão que eu tenho. A RASP eu já vejo diferente. porque Sim. A RASP, a RASP original, talvez não. Hum. Mas ela vende, por exemplo, um módulo. Que ela teve o cuidado de fazer a parte industrial para você poder usar num produto, por exemplo. E aí tem produtos que usam ela como módulo. Tanto é que os readers delas não são soldados, não é pino, né? Uhum. É, você pode soldar. É, exatamente. Que, que você sabe que o Osmar na eletrônica inteira, né? O Osmar é, contato. É, o Pe, o Pedroni falou para mim em algum lugar aqui: o melhor, <laughs> conector é conector, é então, melhor, é melhor conector é nenhum conector. Melhor é nenhum conector. Exatamente. E, cara, assim, do SP32, né? Acho legal. Não, não estava nos temas isso aqui, Bora mas lá. é maravilhoso falar dessas coisas. Cara, avalia o fenômeno desse SP32. Quer dizer, eu, eu, eu me lembro, eu nunca vi um chip chegar e ser tão dominante numa, numa, numa corrida de, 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 de robista como o SP32. Porque ele começou no 8266, né? E eu falei, nossa, esse negócio chinês está subindo. E tinha plataformas plataforma da Microchip, da, da, da ST, da Atmel. Todas elas pegavam aonde pega. Software e gente dedicada para pra te ensinar a fazer. Todas elas tinham frameworks, coisas pra, pra, é, pra fazer funcionar, mas todos eles, sabe, difíceis de você ter suporte, porque o suporte é fora. E, cara, o SP 266 chegou com muita gente sabendo como uhum. opera. E aí, quando, qual que era a queixa das pessoas que não tinha tanto poder? Quando chegou o 32, cara, nossa senhora, um Explodiu. monte de projeto. Como que você avalia esse, esses... esses, esses... Esses fenômenos, né? Da, da, da eletrônica, assim, tipo SP32. Então vamos para os bastidores, tá? A Expressif, ela foi muito inteligente. Eu tenho três livros na, no Instituto sobre a SP32. Uhum. Dois do Pedro Bertoletti, que é o cara, é o Men que eu chamo. Uhum. E tem o, o José Vieira, que ele usa o IDF para fazer o SP32. Mas o que a Expressif fez? Veio pro Brasil, recrutou um monte de engenheiro brasileiro e levou para Portugal. Uhum. Tem o Pedro Minatel, que é um cara que fazia. Hoje nem sei se o site existe mais, uhum. né, que é o Makers, mas assim, é um cara fera que eles foram lá, então, ou seja, eles começaram a desenvolver conteúdo em português. Uhum. Pegou os caras mais feras no Brasil e começou a desenvolver. E aí um, o pessoal que estava no Brasil falou: "Pô, eu também quero participar". Uhum. Então, isso é um ponto para qualquer fabricante de componente. Meu, corre atrás dos influencers. Sim. Pega esses caras que fazem projetos mesmo e põe na bancada, dá na mão deles. Sim né? Ah, lá no Instituto, lá no Instituto, eu né, vou falar no Instituto, <laughs> ah, ah, o pessoal do Raspberry Pi, através da Newark, veio através da gente falou aqui, tá aqui. E nós estamos desenvolvendo projetos usando o Rasp agora justamente porque eles querem. Rola um bem bolado entre nós, sim, porque eles fornecem coisas para nós, equipamentos e tudo mais, em troca de desenvolver um material. Uhum. Porque nós precisamos desenvolver material. E eu vi no ESP32, por exemplo, vou voltar no ESP32, ah, uma ferramenta educacional muito boa. Uhum. Ela é prática. Só um porém, vou isso eu já comentei com o pessoal da Expressif. Parar de ficar mudando pinos. Isso para a educação é complicado. Coisa que o Arduino não faz. O Arduino adota o padrão. Vou falar padrão Arduino é sacanagem, né? Uhum. Mas o padrão dele é universal. É aquilo e acabou. A, a, a Expressif precisa enumerar direitinho, pensar direito com calma. Tanto que você tem outras placas. <laughs> que tem outro processador mas Exato. tem a pinagem do Arduino para você plugar as coisas que vão no Arduino é, é meio que uma GoPro, se você for pensar a GoPro tem todos os acessórios em volta dela todo mundo que fizer uma câmera no formato da GoPro Instala. ganha o ecossistema da GoPro pra você botar o negócio que faz o paut selfie o negócio que faz a, a prova d'água, a caixinha acho que é meio assim, o, a pinagem do Arduino virou um negócio, virou, padrão. É, virou um padrão, virou um padrão. De Analog fato. Devices, a Texas Instruments todas as devs dele vem com o padrão Arduino você Entendi. encaixa, e a gente fala que faz sanduíche, né? Uhum. A, a análoga ela fez placa sanduíche. O que, que é? Você. É, a saída é para cá, da fonte ou entrada, e a outra é pra lá. Então você vai fazendo torres e você faz, é, faz um gabinete uhum. de várias placas deve, uhum. da análoga Vai se com o Arduino embaixo. <laughs> Caramba, cara. É, é, é pensado nisso. E isso é uma coisa que acho que o SPT2 poderia fazer. Exatamente. Isso que o pessoal da Expressif precisa pensar. Uhum. É, eu. eu... Procurei uma placa, hoje vai ter um, uma outra coisa que a gente vai gravar aqui com um módulo Bluetooth, né? Porque eu vou fazer review de um aparelho vai ter um, um osciloscópio aqui já já na mesa. E aí o, o eu queria trazer um SP32 para fazer, e aí eu falei, deixa eu pegar um SP32 de áudio para trazer aqui, para mostrar analógico, fonte, digital, que vai ter no review do equipamento. E cara, o número de formatos que tem de uma placa de áudio é tudo diferente, cara é tudo diferente e aí eu falei não fantástico que quem quiser comprar estreco tem tem N formatos mas não tem padrão mas é legal ver essa tua teu relato do, dos Contratar pessoas para fazer conteúdo e dar na mão das pessoas para fazer isso aí não, é faltou para todos, né? Vou falar assim de empresas é, nacionais, a Metaltex aqui no Brasil e a Caixinhas Patola que todo mundo fala, não é querendo fazer propaganda, mas todo é, mundo já usou, né? Todo Os mundo dores. já usou. Porque o Newton, na lista de material, que já era de propósito, ele colocava um relé, 12 volts, Metaltex. Hum. Na lista de material não precisava muito. Ou Patola, use a caixinha 3 Patola. Era. E assim, a Metaltex fornecia tudo a gente. Uhum. Assim como a multicomp fornece os instrumentos, assim por diante. Então, assim, tem que ser bem pensado. Isso é marketing de empresa para qualquer um, né? Uhum. Para qualquer um. Então, tem empresas que ficam devendo. E aí a gente cai naquele ponto: o que é aberto e o que é fechado, uhum. né? Exatamente, exatamente. Cara, muito, muito legal esse relato do Wesp. Me deu um bom, bom, bons insights sobre como foi feito isso. É por isso que é tão diferente. Dos outros módulos Bluetooth, quer dizer, que é só o, um engenheiro, coitado, suportando aquela plataforma para vários clientes tendo que desenvolver código. Nesse caso, não. Você jogou na mão da comunidade, que é o papo que a gente tem fora lá sobre abrir projetos, né? Quer dizer, acho que você, às vezes, você prolifera um pouquinho o teu conhecimento, você deixa de esconder tanto, mas o que você ganha de volta da comunidade é muito grande para ignorar, né? É aprendizado, é? né? É. Olha, assim... Para quem está nos assistindo e pensa nesse negócio de, ah, vou segurar a informação. Uh, as pessoas te julgam pelo quanto você é camarada e pelo que você conhece. Se você tranca isso, você não é camarada e ninguém vai saber o que você conhece. Pronto. É, exato. Então você fala assim, ah, eu fiz, um, eu fiz uma nave espacial. Beleza. Você pode mostrar? Não. <laughs> então você não é, fez então, nada. É, é uma coisa que o João Paulo falou isso no primeiro podcast nosso. Cara, o é. conhecimento, ele, ele, tudo bem, ele é, ele é útil mas ele só é, eu não lembro exatamente qual era a frase mas ele só é válido 100% a hora que você passa para frente Ficar só com você para quê? é uma então, vantagem curta né agora eu vou agora eu vou fazer um pouco merchan nossa aqui qual é a diferença uh, eu conheço vários engenheiros bons que não conseguem passar aquilo que sabe uhum. tá? uh, na faculdade eu tive muito problema disso eu fazendo como aluno é, meus colegas me pediam ir para a lousa uhum. para explicar aquele material que o professor não sabia explicar, porque o professor era técnico. E isso aqui no Instituto a gente aprendeu com o Newton Sebraga, que é ser pedagogo. Uhum. Então a gente pega um conteúdo, isso a gente desenvolveu um traquejo. Tá, como explicar isso? Às vezes, não, às vezes não, quase 100% a gente faz analogias. E nessas analogias, a gente consegue ensinar. Porque ensinar eletrônica não é fácil, uhum. tá? A gente Não que eletrônica é uma coisa difícil de aprender, não. É prazerosa. O difícil é como você aprende. E a gente fa, eu faço muita analogia com circuitos eletrônicos, com rios, fluxo de água, uhum. né? E aí torna fácil. Mas dependendo para quem eu tô utilizando esse papo, uhum. entendeu? Então, assim, uh, compartilhar, aí eu não sei, tem gente que morre de vergonha. Sim. Tem gente que quando vê o um microfone trava, é. <laughs> E aí que entra o quê? As revistas. Você tem vergonha de aparecer numa Live? Tenho. Você sabe escrever? Não sei. Eu te ajudo a escrever. Entendi. Cê quer falar no podcast? Sou a voz? Beleza, entra aí. Então, às vezes o compartilhar é que às vezes as pessoas têm vergonha e não sabem escrever. Entendi. Né? E a gente ajuda. Porque eu e o Newton, a gente é mais pedagogo do que eletrônico, você vou ser sincero, tá? E, e tem alguma. Assim, eu. Como eu falei, eu não tive muito é, contato com as revistas. Eu aprendi eletrônica na faculdade. Então, eu não, eu não fiz técnico, é, não tive para engenheiro, mas que sempre, meu pai sempre me ajudou muito. Meu, meus pais sempre apoiaram muito né, meu estudo, essas coisas que eu, que eu acabei fazendo. Foi sempre muito suporte. Mas é, é, eu não tinha ninguém para perguntar e para aprender antes da hora. Então, eu cheguei na faculdade bem cru de eletrônica, né? E eu não tive contato com a revista. Então, o meu, o meu aprendizado foi acadêmico. Como que as publicações de vocês interagem com o pessoal do meio acadêmico, acadêmico, assim, tipo, de livro, de faculdade? É, é uma coisa que as pessoas têm contato na faculdade, elas têm contato antes, tem depois. Vocês têm esse perfil do público? Sim. Nosso... Uh, os livros são aplicados nas universidades lá fora. Uhum. tá, como eu falei, em Pequim nos Estados Unidos nós aqui no Brasil, é fora da universidade nós estamos numa batalha árdua, eu tô tentando negociar com o MEC, Debra Garofalo e tudo mais que são pessoal antenado uhum. de criar uma matéria, assim como tem geografia, uhum. colocar no fundamental 2 e médio, o ensino de tecnologia uhum. tá, porque a gente tá pegando muito aluno que chega na universidade sem saber a regra de três quando a geografia foi colocada lá nas universidades francesas, fazia sentido, porque o pessoal não tinha Google Maps. Tinha que fazer mapa tal. Hoje nós temos tanta tecnologia em tanto lugar e não temos uma matéria chamada tecnologia nas escolas. Quem ensinar a mexer sistema operacional? Você sabe gravar uma pasta no seu celular? Ninguém sabe. Então, o que acontece? Precisamos ensinar os jovenzinhos, porque essa ideia de falar nasce sabendo é mentira. meu filho nasceu sabendo. Não, ele sabeu e só mexendo na telinha, né? Uh, precisamos urgentemente escolas que tenham lá na grade curricular ensino e tecnologia. Ponto. E aonde é está o nosso público? Porque muitos jovens entusiastas, abre aspas entusiastas, é, pegam nessa fase de uhum. 13, 14 anos que vêem nossas revistas de mecatrônica, montar robô, montar coisa de herói, vê a gente na live, no tweet, e falar que era montar. É, do que na universidade. Na universidade o cara já está completamente comprometido com os estudos e livros acadêmicos. Uhum. Temos. Mas o nosso Principal público é isso e pessoal que não tem nem condições de entrar numa faculdade, uhum. que são vários. Vou dar um exemplo clássico que aconteceu com a gente. A esposa tinha dois filhos e o marido consertava a televisão, ela era a dona de casa. Tinha vários aparelhos na casa do, do marido, o marido faleceu. O uhum. que, que eu vou ganhar dinheiro? Ela em dois anos pegou o livro do Newton, estudou e começou a consertar a TV. Não tinha ensino médio. Então, Entendi. tinha ensino médio. Então, assim, a gente atende um público que talvez não tenha tanto acesso. Entendi. Tá? Entendi. Tanto é que em Moçambique, eu sei que tem alunos em Moçambique que vão até o aeroporto, baixam as coisas do nosso site uma vez por semana e voltam para a escola. Caramba. Legal, né? Aí eles mandam Caramba. um feedback. Olha, como é que funciona isso? Como é que funciona aquilo? Puta, é muito legal, tem português, pô. Todo português, mundo, todo mundo é. de língua portuguesa pode consumir aquele conteúdo. É verdade, eu vi no, no, nos comentários de, de, de <laughs> Pessoal de, de Angola. Vocês, sim, falando que ia testar as coisas. É verdade. Nos vídeos tem comentário do pessoal de Angola. Cara, e, e assim, apesar de você falar assim que, né? A, o pessoal não tem tanto acesso. Eu gostaria de ter tido acesso. De saber que, que isso teria me ajudado, porque... Acho que eu aprendi tarde a eletrônica. Tanto que eu gosto de fazer, acho que eu aprendi tarde demais a eletrônica, porque é muito da hora, assim. Eu, não, né? eu digo, não, não existe idade, tá? Porque, é. assim, tem pessoas com 70 anos que fazem curso com a gente. É mesmo? Sim, sim. Pessoas de idade já que querem fazer. Ou pessoal que aprendeu, mudou de profissão e agora estão retornando. Hum. Porque amam eletrônica, amam fazer coisas. né Porque, assim, eu vou dizer, eletrônica... Uh, eu falo, engenheiro não ganha dinheiro, né? É, se ganha dinheiro, é gasta em isso. plaquinha. É, exatamente. <laughs> eu, cara, então, eu lá, falo para os meus alunos, eu falo para os meus alunos, você quer ganhar dinheiro? Vai estudar administração, vai estudar bolsa de valores. Porque se você quer ganhar dinheiro, trabalhe com dinheiro. Exatamente. Ponto. O cara que faz a pizza come mais pizza que todo mundo, <laughs> é, o cara que é mexe com dinheiro ganha mais dinheiro. O engenheiro, ele vai ter emprego garantido. Beleza mas não espere rios de dinheiro. Você vai viver com o básico, tá? Mas é. assim, o mercado tá precisando lá fora mais, tá? É Meus amigos foram tudo lá para fora, é. tá? Mas aqui no Brasil, o mercado ainda de reparação ainda requer muito. É Sabe um... onde requer muito? Mundo agro. O que é tem verdade. de coisa para automatizar é no mundo agro é, é surreal. E, e o Rodrigo veio aqui e falou tem muito projeto de teste e medição que você tem que fazer desenvolvimento real para se assim, não não só montar Lego, é de fato projetar placa, igualar a especificação, procurar instrumento, automatizar coisa, que inclusive é um projeto que o Johnny trouxe aqui com o João Paulo, que é a placa dele se compatibiliza com que é o osciloscópio, que eles querem é. medir com uma carga. O instrumento que faz isso unificado custa dezenas de Toda milhares de dólares, mas o, o amplificador deles que compatibiliza lá custa uma fração disso para o cliente quer. Então em teste de medição falaram que tem muito projeto também, é, mas eu acho que por exemplo é, cultura de produto nosso é, precisa ser melhorada. Sim, bastante. De produtos e marcas. Não, porque, né, nós não... precisamos ir lá. Nós é. precisamos ir até o fazendeiro. Eu falo isso pro pessoal. Falo, meu amigo, olha, dá para automatizar isso? Olha só que absurdo. Chegou um engenheiro agrônomo pra gente. Ele estava com um projeto de estudo que a cada mil árvores ele tinha um PC. Uhum. Imagina uma floresta com um PC. Com computador, com monitor, com capinha de chuva para não molhar, Meu Deus. com software proprietário para medir a qualidade da árvore. Eu falei, gente, com uma plaquinha LoRa, com 20 reais, você coloca esse sistema e você monitora todas as Ele você falou mil. Você casa para pegar. Né? Não, e o Gozado, que pelo preço que ele pagou, ele poderia colocar em todas as árvores gente, da floresta. É. Mas como é que ele conseguiu isso? Ele viu um projeto lá. Ele, que não é técnico em eletrônica, precisava desenvolver o projeto, se virou nos 30. Sim. sim. Você entendeu? Então, falta esse mundo de conversar de quem precisa com o engenheiro ainda. Sim. E é isso que a gente faz. Eu, nas minhas lives de sexta-feira, eu trago essas empresas e falo assim, ó, oh, senta aqui, ó, fala o que, que você tem a fazer. Uhum. E aí o pessoal fala, ó, oh, gostei disso, eu quero falar com ele. Então, tem coisas que são fechadas depois da live. É entendi, muito interessante entendi. isso. Entendi, é, é, isso é excelente. Excelente, porque você bota em contato pessoas que querem fazer projetos com quem potencialmente... Pode fazer, né? Pode, e tem que a gente pode pagar por esse projeto também, né? Que, Muita gente faz o produto em casa e fala, pô, quem vai comprar isso aqui? Exato. Pô, fiz um negócio, pô, isso aqui, fiz bom, um bom negócio legal aqui, mas quem que vai comprar isso aqui? E quando, na realidade, tem alguém querendo comprar já e buscando alguém para vender aquele produto. Cara, uma pergunta que eu deixei aqui para o final, né? A gente não está no final de maneira alguma, vamos, vamos tocando, mas Tranquilo. aqui é, é meu último item estruturado, porque eu fiquei curioso. Vocês têm, com essa, né, essa... Surgimento de inteligência artificial, chat GPT, Bing, que estão processando texto, e agora imagens, né? É, é natural que as empresas, barra publicações, queiram, de alguma forma, tomar proveito, porque são grandes processadores de texto, né? Existe alguma, algum plano, alguma ideia de vocês de, poxa, e se a gente fizesse uma inteligência artificial que pô, o cara pergunta o que ele quiser aqui sobre eletrônica e a gente responde? Às vezes cita um artigo, mostra para ele alguma coisa, ou sei lá. Existe algum plano de vocês para olhar esse tipo de tecnologia S e usar? Estamos vendo e estamos usando. Estamos usando já. Tanto é que na live a gente chama o chat GPT para tirar algumas dúvidas. É mesmo? Então, mas. Por quê? Agora nós vamos fazer o caminho inverso. Você lembra que eu falei que a internet foi matando as revistas de tecnologia para de culinária? Uhum. O chat GPT ou qualquer inteligência artificial está ao contrário agora. Por quê? Nós fazemos perguntas técnicas e o chat GPT ou qualquer inteligência artificial faz umas respostas tão absurdas. Eles bugam. Eles, eles, bugam, bugam. eles bugam. Eu pedi uma vez, isso, é, isso que você falou é extremamente verdade. Eu pedi para ele pegar, cara, tá aqui uma lista de material de um produto. Você poderia ir no site tal. E me dá a, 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 o part number de cada um desses. E aí, ele, beleza, veio uma lista. Tudo errado. Tudo errado. Tudo, tudo errado. Preenchidinha, tudo errado. Eu... Mas não é que ele não venha um dia substituir, ele virá. Quem sabe? E nós estamos pensando nisso, é óbvio. Uhum. Mas é, é aquele lance. Uh, nós. Abre aspas, somos pedagogos, nós sabemos contar história. Eu não sei se a IA está tão próxima disso ainda de contar uma história. Hum. E, e, e o que, que acontece que eu até aconselho a todos que fazem eletrônica, não escutem só um professor. Escute uma RA, fazer uma explicação, a sua explicação vai ser diferente da minha, uhum. vai ser diferente do Rafa. Uhum. Rafa, né? Pode falar Rafa? Sim, o Rafa. Então, tá, Beleza. Vai ser diferente. Então, ou seja, uh, cada pessoa traz uma experiência diferente uhum. e automaticamente se aprende de forma diferente. Uh, tanto é que uh, cada professor, nós, quando estamos na escola, adoramos um professor. Porque uhum. o professor se enquadra com a sua forma de pensar, com a forma de explicar. Então o que que acontece? O chat GPT tem um jeito dele. Ainda burrinho, uhum. é muito burrinho porque ele só faz caquinha. Para uma receita culinária é fácil para ele porque ele vai lá e busca um uhum. bolo e tá certo o bolo. Sim. Então por isso que eu falo que é o sentido inverso agora. Nós da eletrônica vai ter um tempinho, mas estamos nos preparando porque precisa. Por que, uhum. que eu falo porque precisa? Vai chegar uma hora, Marra, que nós vamos ter assim uma quantidade absurda de serviço. Imagina um mundo lançando 60 componentes por dia. Não dá. Sim. Nós vamos, já estamos travando com 30, imagina Sim. com 60, Sim. né? Sim. Então, a inteligência vai ser uma ferramenta ótima para a gente desenvolver coisa. Principalmente, abre aspas, estamos pensando na eletrônica quântica. Hum. Lá no Instituto, tanto é que nas últimas publicações, nós já estamos trabalhando com componentes quânticos e eletrônica quântica. Tira aquele coaching quântico, não tem nada a ver, tá? Uhum. Eletrônica quântica. E é, aqueles processadores super específicos que vêm de lá fora, tipo The Wave, esses caras que... Mais que isso. Mais? Mais que isso. Pô, fala um pouquinho pra gente aí, cara. O <laughs> que você souber. <laughs> tem alguma coisa que vocês estão vendo lá de componente? Não, né? não. Então, a, a, os computadores quânticos, se isso... Uh, segundo os chineses, eles já tem, tá? Uhum. Então, assim, uh, se a gente for explicar eletrônica quântica, aqui a gente vai passar um bom tempo. Mas as bizarrices da eletrônica quântica, imagina uma moeda, tem cara coroa, tá? Então você joga só da cara coroa. Imagina você jogar uma moeda e der 72 oportunidades de cara coroa. Você fala como é que pode? Se a moeda é chata, tem só dois lados e dá 72 combinações diferentes. Isso é quântico. Uhum. Então é uma bizarrice que ainda estamos aprendendo. Não existe fórmulas uhum. uh, e o processamento não vai existir criptografia capaz de ser inquebrável com um computador quântico. Entendi. Você entendeu? Entendi. Então existem uh, vários estudos justamente pensando e assim, da mesma forma que a válvula foi para o mundo e depois o transistor foi para o mundo eletrônico. Uh, a, componente quântico vai ser uma nova virada nas nossas entendi, tecnologias. Entendi, entendi. É, cara, o, o, o que eu imagino é que assim vocês vão entrar em contato com esses componentes, né? E a ideia haverá um trabalho de trazer essa, essa tecnologia para o uso das pessoas, ensinar, é, porque é uma tecnologia pelo menos para mim, por enquanto, inacessível, né? São computadores grandes, né? São ah, computadores... então vamos lá. Agora vamos deixar, agora... Na edição número 2 da NCB Eletrônica, só entrar aí no site, uhum. nós fizemos o diodo túnel. O diodo uhum. túnel é um diodo que você acha já antigo, mas todo mundo sabia que funcionava, mas ficava na dúvida, né? O que que acontece no diodo túnel? O elétron, ele simplesmente desaparece de um lado e aparece do outro. Uhum. Aí uns falam que é indução, outros falam que ele surgiu. Hoje nós temos os transistores do Wide Band Gap, uhum. que a gente chama... Que eles vão revolucionar a eletrônica, já estão revolucionando a eletrônica. Mas aí fica naquele negócio, tá? Mas o elétron tava aqui, surgiu lá, é onda, é partícula, uhum. a gente tem o componente. A diferença é que, meu, que doideira é essa, Sim. né? Como o Einstein, mesmo quando chegou, descobriu o efeito fantasma agora, ele falou: meu, não dá. Eu sei que existe. Só que assim a humanidade não tá pronta e nem eu tô pronto para entender o que que é isso, né? Então é, cara, nós estamos no começo ainda entendi. e não estamos desenvolvendo, tá? Baixa lá depois você assiste. Sim, né? vou dar uma olhadinha porque é um assunto que me interessa, muito muito novo. Cara, é, a gente está chegando num ponto mais avançado aqui do papo de, de horário, né? Eu, eu adoraria ficar mais umas duas horas aqui conversando, <laughs> mas é uma noite quente e e eu tenho certeza que a gente vai ter espaço para falar mais vezes tranquilo para a gente fechar eu queria que você me desse uma, uma noção de quais desafios vocês têm agora no instituto né a gente falou de redes falou de conteúdo né você falou do, das coisas dos componentes quânticos mas hoje qual o principal desafio de vocês quer dizer o que, que o que o que está sendo difícil o que é o, o que motiva vocês o que é assim dá um dá um panorama de quais são os desafios diários de vocês lá porque é, é de fato é uma é um uma iniciativa bastante nobre, eu acho. Assim, eu conhecia muito pouco, até conhecer você, eu conhecia muito pouco sobre. Eu conhecia as revistas, mas eu não conhecia o Instituto. E eu falava, cara, o quanto que eu ignorei aqui, né? E, e eu queria que vocês mais detalhes de como que é essa. Nessa. Né, o dia a dia de vocês, os desafios, complicações, coisas que vocês enfrentam por aí. Tá, vamos lá. Do Instituto, tá? Uh, o site existe só para compilar, até hoje, o que o Newton fez durante milênios. Uhum. E como o site vive, a Mauser chegou e não, eu quero coisas novas, não só a Mauser, a Newark e outros, outras empresas. Uhum. A gente põe material novo porque faz parte. Uh, o intuito é ajudar professores. E a nossa, o nosso objetivo é: se o Brasil quiser estar na ponta de qualquer coisa, uhum. assim como Coreia do Sul e Finlândia, que é nosso objetivo final, é colocar no ensino de qualquer escola, fundamental, média, universidade, o ensino de tecnologia. Uhum. O aluno abre o caderno, hoje eu vou ter aula de português, matemática e tecnologia. Sim. É um absurdo a gente não ter aula de tecnologia Exatamente. hoje. E nós estamos desenvolvendo material básico, direto para o Fundamental 2, é, para o ensino médio uhum. e para as universidades, tá? Porque saiu a prova do MEC, né? Uhum. Graças a Deus, assim, não sei se você viu a lista, mas o Ceará desponta. Porque lá o ensino deu certo, uhum. tá? Então, esse é o nosso intuito. É, a gente bate todo dia nas lives lá que a gente faz live. Olha, precisamos escolas, né? Posso olhar para a câmera e falar escolas. Por favor. Escolas públicas e particulares, vocês precisam criar. Eu não sei como é hoje as escolas querem achar bonito, pagar de gatinho, damos aula de robótica. Mas é como robótica eletiva. A escola que colocar, Damos, temos aula de tecnologia como matéria efetiva, uhum. meu, isso vai mudar. Isso uhum. vai, acho que, mais conseguir aluno do que simplesmente robótica. Uhum. E como é que é feito isso? Pegando um engenheiro, pegando alguém que entenda e põe na sala de aula. Sim. Tanto é que a Inatel está no primeiro grupo, esse ano. A Inatel é uma universidade, né? Ela está fazendo o primeiro curso no MEC para professor maker, com diploma. Então daqui três anos teremos os primeiros professores formados makers. Só que o ensino de, de robótica, de eletrônica é obrigatório no ano que vem. Como é que a gente vai fazer? A conta não fecha. Entendi. Né? Então escolas pensem nisso. É porque se não aparece cedo. Vai ficando mais difícil isso ser uma coisa, você pode aprender em qualquer fase da sua vida, mas realmente entender aquilo de forma intuitiva, a ponto de ser intuitivo para você pensar naquilo, quanto antes melhor, né? Ah, e vamos falar sério, peraí, peraí. Hoje, até médico tem que mexer em aparelho eletrônico. Exatamente. Quem é que não mexe em aparelho eletrônico Todo hoje? Todo mundo mexe. E assim, você não precisa saber fazer um do zero, mas pelo menos saber. Saber como funciona. Exatamente. Saber pra como você Saber com o que você está interagindo, o que você pode esperar de resposta de um aparelho como esse, né? É, então, da dó. Eu, eu trabalho, eu faço um trabalho também para a Unifesp, né? Hum. Pesquisadores de biologia e biomedicina. Hum. Eu vejo cada coisa, sabe? gente emendando os fios assim, você fala, para, para. Você vai queimar, cara. Não, Cê queima, queima. Fato. Você fala, não é possível. É, não muito longe. Erros estatísticos até. Pegar trabalho, você fala assim, peraí, como é que você fez isso? Porque nós de exatas temos uma certa habilidade com matemática. Sim. Aí você olha e você fala assim, meu coisa básica que na escola não estão ensinando mais, entendeu? É estatística. Eu acho que o ser humano luta bastante para aprender. Até, até na faculdade claro. o pessoal luta bastante para aprender. Cálculo tá? um, cálculo dois. É, é, Vambora. E, e, cara, estatística <laughs> é, é, por exemplo, né, o pessoal fala, ah, eu não acredito que você, sabe, a pesquisa de opinião deu um problema. Aí você fala, cara, mas o que, que você não acredita? Eu não acredito em nada que é essas coisas aqui é uma amostra falou, cara, mas você faz exame de sangue, e seu exame de sangue você confia, e você não tirou todo o seu sangue para avaliar. É estatística, cara, isso estatística. É, você pode não entender como fazer 100%, e você, mas Entendi. você tem que dar um jeito de entender por que aquilo é verdade. É a mesma coisa para a eletrônica, né? Você tem um, um componente eletrônico dentro de um celular que você usa... Você tem que entender que, por exemplo, se você levar o seu celular na praia e deixar ele no sol, não é igual você estar usando no ar-condicionado da sua casa. Então, tudo fica diferente no uso do seu aparelho. porque A temperatura muda, as coisas funcionam de forma diferente. Então que ela pode explodir se você levar no sol. Ah, mas depois na orelha explodiu, machucou, não sei o quê, a empresa é culpada. Não, cara, você botou o um negócio no sol e vai explodir. E vai dar pra Então, assim, é, é, é a gente que não sabe isso, né? Quem não sabe isso é, é refém passageiro de fenômenos que, que para outras pessoas, são básicos. Pô, como é que você não sabe isso, cara? Você explodiu isso aqui, como é que você não sabe um negócio desse? Dá para ir até mais longe. Nós, brasileiros, compramos, compramos carne de vaca de tecnologia por não conhecer, porque os produtos melhores são lá. Aí o pessoal fala, já comprei uns, um aparelho X com tanta de memória. Fala, gente, vocês nem sabem ver isso aí é. dentro. É. Mas, assim, a eletrônica é um tópico lá na frente. Tecnologia talvez seja obrigatório. É mais básico, é, é mais, é, mais básico. básico. Então, assim... Antigamente tinha aula de informática. Eu cheguei a ter aula de eu informática. aula de informática. Hoje eu, não tem mais. Não, não tem mais? Não tem mais aula de informática. Não existe isso. São poucas as escolas que têm aula de Eles informática. Eles assumem, sabem mexer no computador e é isso aí. Não, as escolas nem mais têm computador. Não tem mais o laboratório de informática. É, delegou para casa. Pro delegou para casa. Celular. o domicílio ser é obrigado a, a saber. É igual andar de metrô, declarar imposto. Ninguém sabe, ninguém aprende, ninguém ensina. É, exatamente. Aí é se ferra quando precisa. Lá na frente. Exatamente. Lá na frente. Exatamente. Caramba. Renato, cara, foi um, um prazer. Quer dizer, eu primeiro agradecer a tua presença aqui. Claramente você voltará ao nosso podcast Opa, porque há tanto, há tanto assunto para se falar. Nós nem falamos dos livros, cara. Eu vou deixar um espaço para você falar das publicações, livros ah, e perfeito. endereços. É, mas primeiro, cara, quero agradecer a tua presença com a gente aqui. O papo tá espetáculo, maravilhoso. A gente tem é, é, muita coisa para discutir sobre projetos e, e ideias e vou deixar um espaço para você cara falar sobre os livros as, as coisas que você desenvolve não só no instituto fora o que você quiser deixar para o pessoal que está assistindo aqui que vai te assistir é, o espaço é teu quiser deixar suas redes que deixar contato o que você quiser deixar pessoal e dizer que eu, cara aprecio extremamente o eu trabalho bem, que é. vocês fazem na popularização da eletrônica inclusive é, para as pessoas que sabe que não tem acesso ao ensino que sabe que estão lutando para aprender para Seja, seja porque a água bateu no pescoço e precisa tirar um dinheiro ou porque, porra, é muito legal você ver um produto e querer fazer o seu. Então, é, cara, isso é um trabalho super nobre e para mim, você tem meu eterno respeito e admiração pelo que vocês fazem. Opa, obrigado. eu então, um passa é de vocês aí de seu para falar e de quem mais você quiser trazer junto com você aí, tá? Não, não, você é rápido. Eu vou dizer assim, não digo nem como profissão, mas se você gosta de montar e desmontar coisas, quer saber como funciona o bate no microfone de não. Se vocês gostam de saber ou tem interesse em saber como funcionam as coisas, acessa aí newtonsebraga.com.br. Nós temos nas redes sociais, temos podcast, temos os nossos canais no YouTube. Uh, o que, que nós fazemos? Uh, temos o clube da Mecatrônica Jovem, os jovens adoram, montam coisas, né? Pode mostrar aí a revista. Aqui, ó, se quiser ver, dá para mostrar aí, Rafa, a Mecatrônica, a gente não, não mostra, mas está aqui a revista Mecatrônica Jovem. Muito bem. É, editorial eu vejo que tem código, tem figura, tudo muito bem explicadinho, muito legal, vou ler pra caramba isso aqui. É, nós temos um desafio a cada dois meses, o pessoal monta e vira artigo, então a gente só monta em live, tá? Não vai para casa montando. Uh, então vem com a gente, você vai sofrer com a gente, se quiser montar também, monta que a gente publica, não tem problema. Livros mais avançados para universidade, como você contou, né? Aqui uhum. já é um pouco mais longo. Uh, Bancada, essa aqui eu vou deixar para você, que eu sei que você é o cara da bancada, Gosto tá? Estou entregando aqui. Gosto Esse bastante. livro aqui é um oferecimento da Latere também. Opa! Tá? Ela mandou entregar para você, a Regiane. Muito é, legal. A Muito Caroline legal. Jabur. Adoro. Esse livro eu lancei o ano passado, tá? Esse aqui eu vou deixar só de amostra, porque depois eu mando para você a cópia. É, sobre desenvolvimento do projeto na IoT. O que que acontece? São livros feitos a quatro mãos, onde eu junto com o pessoal do Embarcados também. Muito eu, bom. Newton, Embarcados que é o Fábio e o Thiago uhum. debruçamos num tema uhum. e fazemos um tema e em espanhol temos também aqui ó as aventuras Poxa, que legal cara tá isso aqui é histórias para criança aprender a eletrônica tá ah, vou deixar aqui com barato. você também Puta, legal que aí você demais, aprende desenho meu que como eu faço não. história em quadrinhos ah tá aí, que tá barato cara <laughs> vou deixar aí ah não vou ler isso aqui tudo cara e é bom que eu tenho meu espanhol porque meu espanhol é muito extremamente enferrujado vou adorar ler isso aqui ah a gente arrisca no, no portunhal e vem com a gente, é que eu falo, não como profissão, profissão vem depois, né? Faça o que gosta, né? Sim. E aí vem com a gente, tem bastante coisa, bastante conteúdo, e adoraria ter vocês lá no nosso chat ou na nossa favor. tela, por favor. Você tá convidado também para ir para lá. Vamos lá, vamos lá. <laughs> Renato, cara, foi um prazer. Sempre convidado, fantástico, cara. E pessoal, vocês ficaram com um baita marracast, uma aula aqui do Renato sobre... Ensino sobre eletrônica no Brasil, sobre fazer a nossa mensagem ir a mais pessoas que estão precisando ou querendo aprender né, a, a cultura eletrônica e as coisas que a gente faz e a tecnologia de forma geral, né? É, deixo de novo meu respeito e admiração, né, pelo pelo trabalho de vocês, pelo trabalho do Newton também, né? É uma das maiores referências, não é a maior referência que a gente tem, né? E, e é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado muito desse episódio, como eu gostei de fazê-lo aqui. E convido vocês a se inscreverem no nosso canal, acompanhar o nosso conteúdo. Inscreverem-se, se já não são inscritos no canal do pessoal aqui do Instituto, né, no, nas redes todas deles, na, na, entrar no site. E é isso, pessoal. A gente conta com o feedback de vocês. Deixem os comentários de vocês aí na caixa. Digam o que, vocês é, o que vocês acharam do nosso episódio. Se vocês querem ver algum conteúdo aqui, ou se vocês querem ver algum assunto aqui desenvolvido depois, a gente pode fazer colaborações e, e filmar coisa juntos. E é isso aí, pessoal. A gente fica por aqui. Gravamos aí mais um Mahacast. E é por hoje, é só. Falou! <music>